Na música sertaneja tem muito a coisa de fazer assim, ó, que eles usam dois bloquinhos desse, né, que é um grave e um agudo. Tá tocando uma sanfona, viola, violão lá. Eles ficam marcando o tempo aqui, né? Fizemos a última viagem, foi lá pro sertão de Goiás. Fui eu e o Chico Mineiro, também foi os capatazes. Viagem levou muitos dias pra chegar em Ouro Fino, aonde nós passemos a noite numa festa do divino. O resto da música vocês sabem. Todo mundo sabe, né? Esse aqui é o da Embaúba, ó. A Embaúba tá aqui, ó. Aí a gente pode ver que a Embaúba é oca por dentro, né? É. Ali, aí um dos galhos da Embaúba ali... Não é dessa aí, né? Recolhi, não é dessa aqui, é da outra casa que eu morava. Então ele, você vê que ele tá bem sequinho, ó. Isso aqui é um negócio que é fundamental. Por dentro, você vê que ele é oco aqui, a gente tira. Essa Embaúba é chamada pau de formiga também, né? Pau de formiga, é, porque a formiga, ela... Ela aloja aí, né? Aloja aqui dentro. E ela ajuda, inclusive, a porque tem uns carocinhos aqui. Ela que limpa, né? Ela que limpa. É. Isso aqui a gente vai furando assim, faz um furinho aqui, faz uma varinha de bambu, igual aquela de pipa, né? Você fura uma assim, vai fazendo uma espiral, vai furando um, vai mudando, vai fazendo os furinhos, vai descendo assim, né? Vai enchendo por dentro. Vou pegar um. Ah, por dentro? É, por dentro. Vou pegar um pra vocês verem. Aí tá aqui, ó. Tá o sinalzinho dos bambuzinhos que foi entrando aqui, né? Então você olha lá dentro, ó. Tá meio empoeirado aqui. Esse aqui tá aberto, vai dar até pra ver, ó. Ele vai cruzando, ele vai descendo. Ah, isso é pra fazer o pau de chuva? Isso é pra fazer o pau de chuva. Aí ah, ele vai, é assim lá. Que desce devagar, é então. É assim que desce devagar, porque ele vai fazendo esse movimento aqui, ó. Aí você enche de pedrinha, vou até tirar umas pedrinhas aqui de dentro, aproveitar que tá aberto. Ah, você enfia os bambuzinhos pra eles não caírem de uma vez. Aí você enche de pedrinha aqui dentro, ó. Uhum. Pra fazer o barulho da chuva. Falar em barulho de chuva, eu tô achando que o tempo tá meio virando pra chuva. Vamos daqui ver quanto pouco, que nós vamos aguentar aqui daqui fora, daqui a pouco, né? Acho que nós vamos ter que ir pra dentro, pra porque dentro, o vento tá forte mesmo. É. Tá batendo as Embaúbas ali em cima. E você fala meio grave, baixo? Ah. O barulho das folhas acaba sobressaindo do vento, é. É. Legal. Bom, se você quiser ir lá pra dentro, tem que deve. Eu acho, é, porque ficou lindo aqui fora, Gilson, é, mas tá, eu acho que é melhor a gente ir lá pra dentro. Vamos lá pra dentro. Ah, depois que você arrumou tudo, né? Mas é que será que dá pra acabar de ver os instrumentos aqui? Dá, você quer mostrar os instrumentos? Então vamos começar por os instrumentos. Então vamos começar pelos instrumentos aqui. Esse aqui, ele é o... Esse aqui é o bambu Brasil, que é um dos bambus nativos aqui do brasileiro, o né? O bambu que Brasil é aquele que é verde e amarelo, que né? É verde e amarelo, quando tá você pega no quando pé, tá quando verde. Tá verde, ele tá seco amarelo, ele fica verde e amarelo. Depois que ele seca, ele fica igual aos outros bambus, né? Ele dá o gomo mais grosso, né? Mais... E aí tem um instrumento cubano, que ele tem uma lingueta aqui assim. E eu tentei fazer a primeira vez aquele instrumento cubano. Quando eu bati, ficava meio choco o som. Eu falava, ah, é bonito tudo, mas não dá um resultado muito. Né? Nunca tinha visto desse jeito aqui, né? Aí eu resolvi fazer ele. Fiz um desenho aqui, furei aqui, né? E fui. Como é que você furou isso aí? Isso aqui com a furadeira mesmo, né? Ah, com a furadeira. Né? Ele tem dois sons esse aí. Esse aqui tem dois sons. Se você bate onde teve o corte, é o grave, né? Se você vai onde não está o corte, dá o agudo. Legal. E não aí... tem nome isso, né? Não tem nome. É... Instrumento inventado. É, eu pus bambulofone. Bambulofone. Aí tem um outro instrumento que eu fiz com a cabaça. Né? Essa cabaça eu plantei aqui no quintal. Diga-se de passar, essa cabaça é enorme, né? Essa cabaça é grande. E assim, eu teve uma
que eu plantei assim, foi só uma vez, de vez em quando, porque continua nascendo, você sabe que acabar você planta, depois ela continua. É, cai semente no cai solo, cai semente, né? ela nasce de novo. Teve uma que foi, eu conto, eles pensam que é a história de pescador, né? Mas não é a história de pescador, não, é a história verdadeira mesmo. Né? Ela estava assim, ó, como o terreno ali ele é íngreme, né? É uma decidão, um ladeirão assim, ladeirão grande. Aí ela cresceu assim no mato. E ela ficou mais ou menos dessa altura assim, ó. E assim, é uma pena que eu não filmei isso, que eu não fotografei. Porque era enorme. Porque ela era enorme, aí eu conto, as pessoas pensam que é mentira, né? Mas era mais ou menos isso aqui, dessa largura aqui assim, ó. Só que como estava meio na ladeira, ela virou assim para um lado, apoiou. Na hora que ela estava amadurecendo, ela não aguentou o peso da própria cabaça. E apodreceu aqui assim, ela apodreceu. Agora vamos ilustrar a história. Você botou adubo, né, nesse negócio? Então, sabe como que eu plantei? O meu sogro, o seu João Eloy, me deu um saco de esterco para uma horta que eu estava fazendo. E no meio desse saco de esterco estava cheio de semente de cabaça. Eu acredito, a partir disso eu só plantei cabaça desse jeito. Porque o que aconteceu? Na hora que eu coloquei aqui, eu deixei o esterco por cima da terra assim, dei uma misturadinha assim na hortinha, naquela ponta ali, ó, né? Porque eu tava querendo fazer uma hortinha pequena para ficar mais perto de casa. Deixei, espalhei ali naquela ponta e nasceu o pé. Esse foi o pé que bombou. Eu acredito que ele já tava guardando há muito tempo esse saco de esterco. Tava bem curtido. Tá bem curtido o esterco e a semente talvez estava no ponto certinho. Foi quando nasceu essas cabaças. Bom, então é bombou. Bastante esterco, né? É, bastante esterco. Isso é a prática. O caipira, ele tem essa coisa de ver, aprendendo a prática, né? Sim. Observa, né, cara? Né? Isso aí. Aí aprendeu. E aí eu olhei para aquilo, eu falei, é porque tem o carrom, né? Que é aquele cimento de madeira que senta, né? Que os colombianos, né, lá fazia, diz que é o povo que ficava no porto lá e pegava aquelas caixas de madeira, começava a fazer ritmo, fazer música. Foi de onde tem o peruano e o colombiano, né? Se eu não me engano, esse aqui, esse que tem a esteira, que faz o barulho com a esteira por dentro, é o colombiano, e o peruano, ele é o seco, ele faz o som seco, sem a esteirinha por dentro, que é esse aqui, né? Só dá o baque. Aí, então, isso aí é um corpo de cabaça. Um corpo de cabaça. A perfuração é para você botar a mão ou não? A perfuração eu uso para botar a mão, mas na verdade é para sair o som. É. Né? Sair o som que eu estou produzindo aqui. E na frente é uma chapa de madeirite, qualquer coisa. É uma chapa de madeirite. É. Né? Eu vou mostrar para vocês uma que é... Agora, essa aqui também é uma outra cabaça, que se você ver, ela teve o corpo dela, continuava aqui, né? Agora uma outra aqui que eu tô fazendo agora pra vocês verem. Ah. Ela enferrujou, eu tentei arrumar. Enferrujou não, é carunchou, quer dizer? Desculpa. Ah, bom. Desculpa, eu tô misturando. Você deu muito ferro pra cabaça? Já tô misturando já. Ela carunchou, eu botei uns venenos aqui pra caruncho e fui tentando pôr umas massas, fui consertando, tampei os buracos do caruncho. Aí. Você quis fazer um reaproveitamento, Fiz né? um reaproveitamento, pra não perder a cabaça, porque ela tá muito bonita, porque ela tá meio... Ela tá com uma forma bonita. Daria até pra fazer uma viola com isso aqui, né? Parece um ser humano. Tem gente que faz viola. Tem gente que faz viola, cabaça, né? Mas dá muito trabalho, eu fiz uma viola, eu já desisti, né? É. E aí eu peguei a... Dei uma recuperada nela e o processo é esse. Ou eu coloco uma esteira aqui para fazer aquele somzinho, né? Uhum. É, ou eu venho só, é isso aqui, eu venho e colo. Depois faz o buraco. Né? Faço o buraco, dou uma lixada, dou uma melhorada na madeira. Uhum. Aqui eu coloco o que a gente chama de engrosso. Eu não sei se vai dar. Aí é para fixar, ver se você consegue filmar lá ver, dentro. Sim, se você ficar parado dá para ver. Ela o consegue. Engrosso é o mesmo que segura, que apoia o para fazer a viola, para fabricar a viola. Tá dando pra ver, sim. Pra dar uma sustentação lá pra madeira colar. Ah, e tá dando pra ver também aquela coisa de metal que é pra vibrar. É, essa aqui tem o metal pra vibrar. Isso aí, o engrosso. Já filmei. E aí, essa aqui é... Bom, acabei aqui de colar, porque eu vou fazer isso. Eu vou fazer um buraco aqui. Faço um buraco mais no centro, né? Pra poder, onde o som tá ecoando aqui, ele vai sair aqui. Né? Eu procuro sempre um lugar melhor pra ele... sair. Mas então, tem lugar que dá uma acústica, conforme onde você fura, dá uma acústica diferente? Dá uma acústica diferente. Olha. Se eu furo ele um pouco mais pra cá, por exemplo, vai predominar um grave pro lado de cá.
Né? Mas eu estou pensando em furar um pouco mais no centro, porque eu acredito que, porque o som ecoa aqui, né? Ele vem, ele vai reverberar. Concentra aqui daí, por todo, talvez. Vai concentrar mais nos, talvez. Que nem uma antena parabólica, né? Que traz tudo para o centro. Tudo é teste, na verdade. Essa aqui eu fiz mais no centro, ó. Um pouquinho mais para baixo, mas um pouco mais no centro. Uhum. Ô, Gilson, toca um pouquinho aí dessa antena acabar, só pra gente sentir o som. Você tocou um pouquinho dela. Tá bom. Essa aqui eu pus o nome de Cabasson. Ah, ficou bonito. Por quê? Ele Cabasson. Ele Cabasson. Porque não é que eu sou cabaço, não. É que a cabaça misturada com... Claro, ninguém pensou nisso, só você. É que o carrom, né? Cá vem do carrom ali. E na verdade isso aqui é uma cabaça e ela produz um som. Então eu misturei tudo, virou Cabasson. No começo parecia que era alguma coisa meio de Moçambique, né? Depois você foi indo pro indígena. É. Aí você foi pro seu improviso aí. É. Legal, legal. Meio é assim, né? Fluindo com o que tá rolando. É a mistura do... Que a gente tem, né? Tudo isso. Que a gente tem. Todos esses elementos a gente tem. É. Ah, eu esqueci de falar disso aqui, ó. O pai da Marcela... Quem é Marcela? A Marcela é uma cantora, compositora... Nela, eles têm um sítio aqui na Santa Bárbara, mas ela está em São José, é uma amiga muito querida. E ela faz teatro também, nós fizemos um trabalho junto. Teve uma época que a gente fazia um trabalho que a gente saía acompanhando um grupo de cavaleiro que vinha. O pessoal vinha de São Paulo para aprender para conhecer um pouco da natureza, conhecer um pouco da cavalgada, essa coisa. E a gente saía com uma caminhonete, subia no topo da serra, né, eu levava a viola. E a Marcela ia junto com a gente, falando de coisas da roça, assim, contando história, causa da roça. E a gente chegava lá em cima, eles faziam uma fogueira e colocavam uns caldeirão, colocavam uma mesa com comida caipira, com tudo enquanto é tipo de comida, bolo de fubá, um monte de coisa. Na hora que os cavaleiros chegavam, a gente fazia uma roda de viola, né? Tinha uma vista assim que você enxergava São José dos Campos, era a coisa mais linda do mundo, assim. E aí a gente fazia uma roda ali, os cavaleiros chegavam, a gente fazia uma roda de viola, começava a contar causo, e eu sei que a coisa assim, o povo ficava fascinado mesmo, porque era uma experiência. Mas é isso que o povo quer, Gilson, cadê isso aí, não tem mais? Então, é uma amiga nossa que promovia, que me dá o endereço dela e da Marcela que eu vou falar com elas. Tá bom, vamos tentar. Eu sou o Botafogo, rapaz. Você é o Botafogo. É, eu risco fósforo. Mas aí a gente fazia, eu levava somente a viola, né? Aí o pai dela um dia chegou pra mim e falou assim, ô Gilson, eu vou dar pra você um... Vou trazer de casa lá pra você uns... É, porque ele pegava os carros lá, ficava brincando, né, de consertar carro. Um amortecedor, um negócio que tem no amortecedor do Fusca lá. Pra você fazer uma baqueta. Quando ele trouxe, foi a melhor baqueta que funcionou, porque eu comprava as baquetas. De amortecedor de Fusca. De amortecedor de Fusca. Olha lá, quem tem desmancha aí. Aí, ó, coloquei aqui na ponta do bambu, foi a melhor baqueta que funcionou com o bambu. Foi essa aqui. Né? Aí... Peraí, que agora tá muito alto o som. Agora tava bom pra tocar, mas pra falar não.
Vou mostrar o vento. Bom, vamos pra dentro então, né? Talvez seja melhor agora. Pode ser que chegou a hora de nós ir pra dentro, né? É, acho que chegou a hora de nós ir pra dentro. Bom, vamos transportar tudo pra dentro? Vamos transportar tudo pra dentro. Legal. Aí é o seguinte, como meu pai me ensinou a... Quando eu tinha 4, 5 anos de idade, meu pai tinha uma marcenaria, né? Aquelas coisas caseiras, né? E ele ficava serrando tábua, serrando, né? Lixando, fazendo aquelas coisas, e eu fui aprendendo. Teve uma outra casa que eu construí, quase tudo de madeira. Essa aqui eu fiz essa janela. Fiz essa janela aqui, que foi com tábua de deck, assim, de piso, que o vizinho ali tinha. Ele me vendeu por um preço baratinho. Mas olha, peguei a tábua, fiz o corte aqui, né? Peguei umas madeirinhas para sustentar o vidro aqui. Emendei uma na outra. Aqui tá parafusado uma na outra, que deu essa sustentação, porque é difícil ser. Não tem nada travando aqui, né? Eu consegui fazer essa trava sem pôr. Sem pôr aquela cruzada, né? A cruzada aqui para poder. E olha, e funcionou. Aqui é uma daquelas umas dobradiças de porteirinha, né? Uhum. Porteira. E aí eu sempre. A minha intenção era isso. Eu quero fazer uma porta de roça na minha casa, que é e essa ficou... porta que você divide e ela fica. Você abre aqui, ela é uma janela. Mantém aqui, né? Os cachorros não entram, as galinhas não entram. Os porcos. Os porcos não entram, o gato não entra. O gato? O gato. O cachorro. Mas aí ela abre aqui também, né? Legal. Tem essa. É muito e aí bom. Eu fiz questão de fazer essa tramelinha aqui de porta de roça também. Ah, é essa aqui, é. Né? Que essa bem, é bem usada, né? Na tramela. Dá uma mexida. Aqui pra roça. Essa aqui, ó, pra falar pra você, falar pra mim que o ladrão não passa de jeito nenhum com essas tramelas aqui. Ah, é? É que a mais segura que tem é essa. Com essa quantidade de ladrão que nós temos aqui em São Francisco, essa aqui ó, é o suficiente, ó. Essa aqui é um pouco mais reforçada, ó. Essa aqui, ó. Não, mas daí ele quebra o vidro e enfia a mão aqui, rapaz. Ah, é mesmo, não tinha pensado nesse caso. Não pode ter ninguém em casa, senão acorda, né? Senão acorda, né? Favor do vidro, velho. Porque se você tentar forçar aqui, não aguenta de jeito nenhum essa madeira aqui, é muito forte. Legal. Ô Gilson, vamos tirar esse celular de perto de nós, porque ele costuma dar interferência. Isso já é coisa modernosa. Não, mas não é isso não, é por causa do sinal. Dá o sinal também. Vamos pegar o resto do instrumento lá? Vamos pegar o resto do instrumento. Então, e aí, deixa eu pegar a serrinha, porque assim... Você vai mostrar como é que faz, né, agora? Vou mostrar agora como é que faz a flauta, né? Essa flauta aqui, quem tá assistindo não vai ter, não vai conseguir perceber... A leveza dessa taquarinha aqui que eu cortei. Mas eu peguei ontem, é muito leve. Parece papelão. Parece um papelão. É. Né? Foi a melhor flauta que eu fiz até agora. Tem uma outra que... tem um amigo meu que mora lá no, na Pedra Vermelha, que toca com a gente. Isso é Taquarussu? É Taquarussu. E aí, tem uma outra que eu fiz pra ele. Mas essa, a da taquara, tem um segredo, né? É muito difícil, porque os índios, eles tinham uma coisa assim de que eles cortavam no período da seca a taquara. Aí o meu pai me deu, quando eu era mais novo, que eu comecei a trabalhar com bambu, né? Que eu fabricava móvel de bambu. Meu pai me deu uma dica, falou assim, você corta o bambu na lua minguante e nos meses que não tem R. Né? Os meses que você pegava, ó, janeiro, fevereiro, março, abril... Ó, maio, junho, julho, agosto, setembro. Setembro já tem R. Já tem R. De maio a agosto. Pois é, mas isso eu fiquei pensando, só vale aqui para a região sudeste, por causa do regime da chuva e do inverno, né? Exatamente. Porque agora lá no nordeste tá chovendo. Então, né? Mas é para nossa região mesmo. Só vale para nós só aqui. Vale para nossa região. Porque antigamente eu falava a mesma coisa, mas não lembrava de falar que era não, só vale aqui. É da nossa região. É. Né? E aí, depois eu descobri que os índios fazem uma coisa, eles acordam tipo 4 horas da manhã, antes de amanhecer, né? Vão pro bambuzal, é uma coisa meio que um ritual assim, né? É. Eles vão pro bambuzal para cortar bambu, porque eles usam bambu para muita coisa, né? Meu nome é Bambuíra, que na verdade meu apelido de Bambuíra, eu sou mais conhecido até por Bambuíra do que por Gilson, né? Eu misturei Gilson com Bambuíra porque é o período que eu trabalhava com bambu.
E aí eu descobri que a bambuíra é um bambu. A bambuíra é a vara de pescar? Bambuíra é a vara de pescar, mas ela dá vários. Tem aí? Eu vou pegar aqui uns dois tipos da bambuíra. Ah, mas você não tem ela plantada, né? Tem ela plantada ali na frente que eu plantei quando eu cheguei aqui. Ah, é? Tem o pé da Então ela parece bambuíra. o moçô, né? Ela parece um mussô, até porque ela dá igual o mussô, né? Ela não. Ela nasce assim, ó. Nasce uma aqui, outra aqui. Ela não dá, não forma moita, né? Não, ela Ela vai soltando vai andando por baixo raiz da por terra. debaixo da terra. Então você anda no meio da bambu, da plantação de bambuíra. Anda. Tem algumas que ela dá no pé assim, ó. E forma esses desenhos aqui, ó. Que é lindo, né? Forma esses Os desenhos que desenhos são muito são muito bonitos. bonitos, ó. Olha É. pra você ver. Isso aqui tudo é bambuíra que eu cortei aí. Uhum. Eu deixei essa aqui secando no sol, certo? E para ela começar a dar esse brilho aqui, depois eu dei um calor que se pode ser, você pode fazer uma fogueira e você dá um Faz um calor. desenho. Você dá um calor para ela dar essa cor aqui, ó, para ela ficar mais amarelinha. Algumas fica até meio marronzinha com sinal de mar. Tem gente que Quando gosta de queima um queimar um pouco mais, pouquinho. né? Você vem com maçarico aqui, eu vim aqui com maçarico, você pá, que ela é meio suja. Antes eu lavei, passei bucha com sabão mesmo. Depois vim com maçarico dando um calor. Aí você pode pôr óleo, até óleo de cozinha dá, um pano com óleo assim, ó. Você passa, vai tirando aquela sujeira dela, Ah. vai aparecendo os desenhos, Mas só né? pode queimar quando tá seco? Não pode queimar quando tá verde? Que diz que um dos processos Não, para tem que conservação. dar uma. Você tem que cortar ela o mais maduro possível. O Sim, mais isso maduro é sim. aquela mais suja, aquela que tá com aspecto já. Não tá Já tem parecendo que tá aqueles verdinha, mosquinhos em tem um cima, né? musguinho Líquen, lá. né? É. E aí o que que acontece? O segredo é cortar. Na lua minguante, os meses que não tem R, acordar 4 horas da manhã antes de amanhecer, aí você corta. Onde você cortou, os índios faziam isso. Eu tô com um corte que eu fiz agora faz 1 ano e meio. Onde você cortou, você tem um. Cortou aqui, fica um pezinho fixo aqui, né? Aí eu pego, onde eu cortei, eu deixo ele preso assim em cima do pezinho e no pé, para ele secar no pé. Ah, você deixa lá. Eu deixo secando no pé. Aí depois de 1 ano e meio mais ou menos, Que isso, eu vou lá e cara? recolho o A bambu, vara. a vara. Aí Peraí, ela. você corta e deixa 1 ano e meio Deixa 1 ano e meio secando o pé. Meu. Aí é o ponto ideal. Às vezes você não consegue fazer isso. Tá com pressa, vai lá e corta. Assim. Mas vamos lá dentro que o vento começou É, de o novo. vento não tá deixando nós. Eu queria ver depois a moita lá de bambuíra lá. Ah, mas vamos lá. E aí é o tempo ideal, certo? Para você cortar. Deixando 1 ano e meio no pé, né? Para você cortar, não, para recolher a vara, Para porque você já recolher a cortou, vara, né? cortou, aí depois de 1 ano e meio você vai recolher a vara. Né? Essa é a bambuíra então, né? Você vê a questão, olha a diferença da bambuíra e do outro e do bambu nativo que nós temos aqui. Olha o tamanho do gomo do bambu nativo, Pois né? é. Que aliás, A vamos bambuíra explicar. é isso aqui. O gomo do bambu nativo, que é o taquarussu, taquarapoca e outros. E o bambu também, que o bambu que a gente convencional, esse aqui é o bambu que a gente chama de bambu, que é o mais geral. É. Bambuíra também é nativa, né? Esses Sim. aqui são os bambu brasileiros Brasileiro, né? Que que já tem usavam. aqui. Eles têm o gomo Bambu longo, Brasil. é melhor para trabalhar, para fazer artesanato, porque não tem o um nó. Exatamente. Então aí no processo de confecção fica bem mais fácil. Para fazer as peneiras, né? O Isso, jacá. jacá, tudo é. Aí esse bambu não dá. Esse bambu ele dá para cozinhar, que ele é mais resistente, né? Em Monteiro Lobato ali eu tive uma época que eu cozinhava ele, Cozinhar eu é para passava fazer o artesanato. para fazer os Móveis. móveis, Ali em Monteiro Lobato eu cortava um caminhão de bambu. Só que você não fazia o ritual, né, filho? A gente não, não, aí não. Aí não, Os né? móveis não. É. A gente ia aí eu deixava secar na casa que eu tinha lá. Ia lá, cortava ia lá, metia o facão lá, cortava o caminhão, enchia o caminhão de bambu, cortava tudo as varas maduras, né? Aí não tem o ritual. O ritual eu fiz com esse aqui, por exemplo. Os instrumentos, principalmente, que é importante fazer o ritual de esperar 1 ano secar no pé. Aí levava, deixava as varas secando assim no sol, ia virando, né? Depois que ela secava. Tem que secar no sol, cara. Secando no sol. É um pouco no sol, você não deixa o sol muito forte e leva para a sombra. Ah, tá. Pega um dia no sol, aí que começou a secar aqui, eu viro aqui. Se secar, você deixar muito, ela Ele estoura. racha, né? Ela É. racha. Ah, bom. Aí tem um controlezinho ali. Aí eu levava para lá e eu fiz um forno assim, de madeira. Era tudo tábua de 30 assim, de 1 metro, uma tábua comprida assim, fiz uma tampinha aqui, uns cavaletes embaixo. Do outro lado tinha um tambor daqueles de ferro,
né, debaixo de uma fornalha, assim, um forno grande, embaixo de uma fornalha, daquela fornalha, aqueles bambu, aquelas tambor era fechado, tinha um lado de entrar água e tinha outro que rosqueava um cano de 3 quartos. Rosqueava aquele cano de 3 quartos, ele subia, fazia uma curva assim e entrava naquela caixa de madeira. Uhum. Aí eu botava fogo lá, colocava pimenta, carqueja, coisa que caruncho não gosta. Ah, é? Enchia o tambor de pimenta e de carqueja, deixava aquela água fervendo, começava, cozinhava tudo aquilo, o vapor daquilo entrava na caixa de madeira. Quando eu tirava, depois que estava cozinhando há um tempão, o único bambu que resiste ao cozimento é a bambuíra. Quando eu tirava, ele já saía com essa cor aqui, ó. Sim. Aí eu não precisava de usar, para ter essa cor, eu não precisava de maçarico, não precisava de nada. Não precisava de nada. Só saía de lá, pegava um pano com óleo, na hora que tirava de dentro, saía limpando as varas, ficava pronto. Me fala uma coisa, com quem que você aprendeu esse negócio de botar carqueja e pimenta para cozinhar, porque caruncho não gosta disso? Então, essa da carqueja e pimenta, essas coisas, é provável que a origem seja indígena. O caipira aprendeu com o índio, né? Então foi alguém porque que te eram plantas. Que te ensinou. Foi. Na verdade, foi meu pai. Ah, meu pai que me falou. Meu pai que me falou quando eu era mais novo que isso aqui era bambuíra, porque a gente chamava, todo mundo chamava isso aqui de cana da Índia, porque é muito parecido com o bambu, com a cana da Índia que tem na Índia, só que na Índia ele não é oco por dentro, ele é maciço. Uhum. Então daqui não é a cana da Índia, aqui é bambuíra, é o nome indígena. Então até eles vendem móveis de cana da Índia, mas é de bambuíra. Que aqueles móveis de cana da Índia vocês conhecem, então eu fazia mesa, cadeira. Há uns 35, entre 35 e 40 anos, uma vez eu fiz uma mesa para vocês, acho que você lembra disso, de bambu. E você me deu um violão, nós trocamos, né? Eu quero saber o que que eu fico com essa mesa, porque eu sou louco para pegar as coisas e já passo para frente. Acho que você não lembra. Eu já devo ter dado. Não, eu lembro. Você lembra, né? Eu você lembro. Deve ter dado pra alguém. Eu lembro do episódio, mas eu não sei o que aconteceu com a mesa. É, daí você é meio nômade, né? Daí você deve cigano. Ter mudado, cigano. É. Você é cigano, aí você deve ter mudado. Eu mudei e já dei pra alguém, com certeza. Deu pra alguém a mesa. A mesa. Mas aí eu fazia cadeira, fazia tudo, né, de bambu. O processo era, eu cortava aqui assim, punha uma rolha de madeira aqui dentro, na largura do buraco daqui do bambu, né? Aí emendava, vinha outro bambu com outra rolha aqui eu furava e parafusava um bambu no outro. Por que tem que ter a rolha para não andar lá dentro? A rolha é para dar firmeza, você não consegue parafusar no oco do bambu, certo? Então tem uma rolha de madeira aqui dentro, outra rolha aqui. Ah, rolha de madeira. Rolha de madeira, eu cortava tá. uns toquinhos de madeira tá. no facão Isso, e tá. ia ajustando, ficava na largura aqui do bambu. Aham. Uhum. E parafusava aqui, encontrava com o outro aqui, depois fazia um acabamento aqui, vinha com aquele junco, com aquele cipó, e trançava o cipó em cima, fazia aquele desenho, né? Faz muito tempo que eu não faço, aí... Você amarrava com o cipó, então? Amarrava com o cipó, com o junco. O junco era cozinhado num tamborzão também, uhum. Eu cozinhava o junco, depois partia o junco no meio, cortava, desfiava ele, partia, deixava ele lisinho, e vinha e fazia aqueles trançados aqui em cima. E aí, assim, a minha história com bambu... Começou pelo seguinte, eu morava em São José, morava no bairro rural lá de São José, que é Santana, de São José, de Santana pra cá é tudo rural. Rural. Não sei se era rural lá, né? Mas era bem mineiro e era... Quando eu nasci em 64, no ano da ditadura militar. Santana era a mesma coisa que São Francisco Xavier. Era de terra a rua lá, não? Minha rua era de terra, a maioria das ruas era de terra e daquelas pedras mesmo, antigas, que é o bairro mais antigo de São José. Então não era paralelepípedo? Era paralelepípedo de pedra, daquele tipo de pedra, né? Uhum. E é a mesma história, o médico nosso era os farmacêuticos, o seu Lauro e o Dr. José. Agora, a gente chamava o farmacêutico de Dr. José. Convenhamos, São José era dividido, né? Aquela parte lá, pro lado seu, de Santana, era tudo as mineiradas que parou era ali, minerada. Né? A do minerada outro lado, parou. Tinha os pessoal que veio de fora, né? É. O CTA e as outras turmas. É, aí era, já era o lado ainda é assim. Né? Ainda mas é assim, né? Ainda é assim. Ainda assim, você chega ali no Alto da Ponte, Santana, parece que você tá em Minas Gerais. Parece que você tá em Minas Gerais. É. Casa rural, de produtos da terra, essa coisa, tudo é lá. É, não tá muito avançado, né? Não, não avançou, não cresceu, né? Até porque Santana, de um lado, você tem a fazenda da tecelagem, que é área de preservação hoje em dia. Do outro lado é o banhado também, que é área de preservação. Depois começa a Serra da Mantiqueira, começa não, o caminho para cá. Santana também devia ser uma área de preservação da cultura. Devia ter esse decreto aí. A Fundação Cultural tenta fazer isso. Né? É, tenta. Com o Cine Santana ali. A Santana é mesmo a...
É patrimônio, né? É bicho? Patrimônio, onde a cidade começou, né? Legal. Mas aí é o seguinte, eu morava em Santana, depois eu vou contar a história de quando eu era pequeno, que eu decidi com 7, 8 anos de idade, eu já tinha decidido que eu ia passar o resto da minha vida na roça mesmo. Essa é a história que eu quero escutar. Essa nós vamos ouvir depois. Então, com 11 anos eu já estava convertendo meus primos tudo para virar roceiro, né? Ah, é? Porque você queria arrumar parceiro, sócio? Queria arrumar parceiro. Eu queria você não queria vir sozinho? Queria levar os meus amigos para a roça, né? Uhum. Depois eu conto como é que eu fui fazendo. Minha prima, tem uma prima que é médica em Taubaté, ela fala assim, Gilson, você é o único da família que fez tudo que você prometeu, que você falava que ia fazer quando você era moleque. Você falava que você ia ser músico, você virou músico. Você já era músico na época, né? Você falava que você ia morar na roça, você foi morar na roça e do jeito que você queria. Agora, né? Gilson, deixa eu falar um negócio pra você. Aqui já tá quase deixando de ser roça, né? Tá quase deixando de ser roça. É, você vai ter nos próximos 5 anos, você vai ter que programar outro lugar pra morar. Né? É, a gente vai fugindo um pouco, né? Vai. Mas aí, assim, como que foi a história com o bambu? Eu morava em Santana e trabalhava no centro da cidade lá como mensageiro. Fui trabalhar no correio, né? Uhum. Porque eu não queria trabalhar. Eu falei, eu nunca vou trabalhar em fábrica na minha vida. Porque eu achava que aquele negócio... Você já sabia disso? Lá, já sabia, não. Fábrica eu não vou trabalhar nunca. Eu falava, eu ficava assim, mas o que, que eu vou conseguir trabalhar para ganhar dinheiro agora? Para eu ter uma independência, né? Aí eu fui, um dia eu tava no correio lá, um anúncio lá, mensageiro, vai trabalhar de bicicleta. Eu falei, nossa, mas é tudo que eu gosto de andar de bicicleta, eu gosto de trabalhar pra fora, né? Trabalhar pra fora, não quero ficar preso dentro do correio. Aí eu falei, ah, é isso mesmo. Fui lá, consegui entrar pra trabalhar de mensageiro lá. Trabalhei 3 anos e meio de mensageiro no correio. O que que era? Pra entregar telegrama? Pra entregar telegrama. Naquela época dos telegramas, né? Então eu ia nas casas, bati, ó, tem um telegrama aqui pra senhora. E aí eu passava na Praça Afonso Pena, tava lá o César Pop com a rádio Aguapé, né? E aí eu parava com aquela bicicletinha amarela, né? Calça amarela, camisa do correio, né? Hoje em dia acho que podia dar processo aí, mas na época não dava não. Aí um dia eu cheguei pro César Pop e falei assim, César Pop, eu toco uma viola também, eu posso participar um dia na roda? Ele falou assim, ô rapaz, tem um carteiro aqui que toca, vamos lá cantar. Aí eu catei. No meio de serviço, né? No meio de serviço, no meio da. Deixei, encostei a bicicletinha. Já prescreveu o seu crime, né? Pode falar, né? Não, o meu crime. Esse, eu acho que esse crime aí todo mundo aceita. Mas aí eu chegava e falava, o carteiro vai tocar pra nós. Aí pronto. Todo sábado que tinha Rádio Agapé lá. Até a Rádio Agapé era ao vivo e não tinha transmissão nenhuma, era não, ali, não, né? Não tinha transmissão nenhuma. É, transmitia pra quem tava do lado. Quem tava do lado, a rádio era isso. Transmitia boas energias pra quem tava do lado. Boas energias pra quem tava lá. Aí ele falava, mas conta a sua história. Eu falava, ah, eu sou mineiro de Santana, né? Aí eu começava a tocar as modas lá. E aí, todo sábado eu passava lá. Falava, o carteiro chegou, agora é a vez dele. Aí ia lá tocar. Então foi divertido, porque foi um momento importante. Só que daí, eu tava na cabeça ainda, falando, como que eu vou arrumar um trabalho que eu consiga ganhar dinheiro e ir pra roça? Aí, um dia eu tava entregando um telegrama na casa de um cara que chamava Doca, na época, não conhecia. Bati, morava lá perto da Vila Ema, lá. Aí, bati na porta dele, daqui a pouco eu vi uns móveis de bambu lá. E eu já tava de olho em móveis de bambu, fazia tempo. Eu falei, nossa, se eu aprender a fazer esses móveis de bambu aí... Eu vou ganhar dinheiro e vou morar na roça. Porque você, né, sabe que bambu é, você pega em qualquer lugar, os outros dá, né? Os outros dá, falei, ah não. Aí cheguei pro Doca, falei, ô Doca. Ele me falou o nome, entreguei o telegrama, né? Ele falou o nome dele. Ele falou assim, ô Doca, você faz esses móveis de bambu, você não me ensina a fazer o móvel de bambu? Aí ele falou, ensina, só que tem uma coisa, eu tô indo pra Bahia. Vou ficar só essa semana aqui. Só tem essa semana pra te ensinar. Se você aprender, tá bom. Eu falei, não, eu aprendo, eu já fazia, né? Eu fazia móvel de madeira, por minha conta lá, não era marceneiro. Mas aí... O que que você não é, Gilson? Ah, tem um monte de coisa que eu... Que você ainda quer ser, que, né? Eu, que eu ainda quero ser. Mas aí ele pegou e foi lá em casa, levou as ferramentas, né, dele, mostrou uma bancada que ele tinha. E aí eu olhei pra bancada dele e falei, eu vou fazer essa... Aí eu fiz essa bancada aqui na época, ela tá bem velhinha agora. Uhum. Aí eu olhei pra bancada dele e falei, eu vou fazer uma, né? Aí a primeira coisa que ele me ensinou foi fabricar a bancada. Né? Aí eu fiz essa aqui. Né? Agora ela tá meio desgastada. Que é, não, aqui tem um mancal. Funciona ainda, né? Funciona. Aqui tem um mancal, tem a lixa aqui. Você pode botar a serra circular ali, né? Dá. Aí você abre aqui, ó. Dá pra você ver aqui por dentro que a serra circular tá ali. Eu fiz de um jeito que dá pra levantar. Isso aqui virava, né? Isso aí não foi eu que vendi pra você, não? Esse...
esse mancal aqui? É, será que não foi? Não, pode ser que tenha sido. Tinha um outro que talvez você tenha me vendido, só que eu troquei. Eu pus um outro que ele era menor e aumentei. Ah, porque eu tô lembrando que eu tive um negócio desse já. Aí, fechar. Agora eu tenho que pôr. Eu ponho uma. Você usa isso ainda? Você trabalha com essas coisas? Eu trabalho. É? Eu uso isso aqui pra cortar, pra fazer as coisas aqui, né? Os aqui instrumentos? Eu venho com o bambu aqui, ó. Dou a lixa. Aqui eu corto o bambu, né? Ah, você usa chego então. Chego com a vara aqui, ó. Uhum. Faço um corte assim no lado de fora do bambu. Na casquinha. Eu corto bem de levezinho aqui na casquinha. Aham. Uhum. Depois, atravessa. Aí é pra, pra não cortar de uma vez, né? Pra não cortar de uma vez. Aí você atravessa, vai mais rápido. Aqui eu vou... Se eu vou furar essa parte aqui do bambu, né? Depois que eu furo, eu vou aumentando aí. Isso é para fazer a flauta, nós estamos pra na flauta, flauta, né? É. Nós estamos na flauta aqui. Né? Isso é para quando eu trabalhava com os móveis, né? Porque na verdade, hoje em dia, eu já não nem corto mais aqui, eu já corto na serrinha mesmo, né? Naquela, pra naquela peças de pequenas, metal, né? De mão. Eu uso isso aqui para madeira, às vezes pro bambu aqui também, para fazer uns acabamentinhos aqui, que vai mais rápido. Mas aí vamos lá na... Eu não sei pra onde você tá levando agora. Na flauta. Na flauta. Vou te levar na flauta. Aí o que que acontece? Tá aqui, ó. Essa flauta tá aqui, né? O que que eu faço? Como é que faz os buracos, Gilson? Porque assim, tem pra dar afinação certa, porque ela nota assim, né? Tem que ter um lugar certo, né? Vamos chegar lá. Vamos chegar? Aí... Eu já tentei fazer, não deu certo. Aí o que que acontece, ó. Aqui, no nó é onde ela é mais forte, certo? Sim, o nó é mais firme. Eu venho com a serrinha aqui, corto bem em cima do nó aqui, uhum. Essa parte de cima, para deixar ela bem firme aqui, que é onde eu vou pôr uma rolha. Eu ponho rolha daquelas de vinho. Sim. Geralmente aqui para tampar. Por quê? Porque eu vou lixar aqui por dentro, eu coloco um ferro com uma lixa aqui, que eu tiro todo... Ah, primeiro você abre para lixar. Aquele fiozinho de bambu que tem aqui, para deixar ela bem lisinha por dentro. Né? Essa aqui tá bem lisinha por dentro. Abriu aqui. Aí, eu corto essa aqui, por exemplo, olha aqui, ó. Essa aqui está em sol, a flauta está em sol, certo? Aí o que que eu faço? Eu já sei mais ou menos se eu quero... Essa aqui é um pouco mais fina que essa aqui. Sim. Então eu corto ela um pouco maior, porque daí se ela é mais fina, eu tenho que ter mais comprimento se eu quiser chegar no sol, por exemplo. Então eu corto ela um pouco maior. Eu vou cortar aqui perto do nó, que eu já vou fazer uma flauta com essa aqui. Aí eu vou cortar... Essa aí não tem furo, né? Essa mesa aqui é de vidro, a minha de madeira lá que eu tinha feito isso aqui, mas um paulistano veio e me deu essa mesa, é chique, né, mas o caipira usa o que tem na mão, usa o que tem na mão, né? Eu vou acabar aqui, eu não posso deixar lascar, né? É o acabamento final. Bom, deu fundo. Aí o que acontece? Aqui, eu vou fazer esse primeiro buraco aqui. Essa aqui, eu já calculei os furos num ponto aqui que eu acertei a afinação. Mas então, como é já que é? Tem... Tentativa e erro? Tentativa e erro. Aí depois que você quebra, você perde umas 10 flautas mais ou menos, aí você vai descobrindo onde é. Ah, eu só fiz 3, então. Tem que ir o buraco. Tem que fazer mais 7. Tem que fazer mais umas 7. Aí essa aqui já deu certo mais ou menos, então a direção dos buracos aqui, ela tem que estar alinhada. Eu fiz por tentativa e erro, porque eu não tinha ninguém para me... Mas tem algumas técnicas, né? Tem. Não tinha ninguém para me explicar. Porque assim, tem o diâmetro, tem a ver com o diâmetro e tem a distância entre os furos, né? É. E o comprimento do bambu. Aí abri aqui, limpei tudo aqui, eu faço o primeiro furo aqui, né? Que seria o furo, vou tampar todos os buracos, que vai dar esse som aqui, ó, dela fechada. É isso aqui, né? É o grave, né? Mas aí vai dar esse som primeiro. Como ela tá maior, ela pode dar um sol sustenido. Ré, mi, fá, sol, lá. Pode dar um lá sustenido. Se der um lá sustenido, o que que eu vou fazer? Eu vou cortando aqui. Aqui deu um lá sustenido. Eu corto um pouquinho aqui, ó. Esse pedacinho aqui pode ser o semitom, né? Quero chegar no lá. Aí eu corto um pedacinho aqui. Nossa, ainda não chegou. Pego, coloco lá no afinador. Não chegou no Isso é para dar com todos os buracos tampados, né? Com ela toda tampada. Só esse buraco aqui, ó. Isso, só o do bocal. Só o do bocal aqui. Aí tá aqui. Aí fiz o som aqui, deu lá sustenido. Aí vou diminuindo. Lá sustenido. Aí chegou no lá. Consegui, na hora que... Aí esse tamanho aqui, por exemplo, eu cheguei, tava num sol sustenido aqui, mais ou menos tava num sol sustenido.
Eu fui cortando com isso aqui, fui cortando. Aí, na hora que começou a aproximar do sol, aí eu comecei a lixar. Para ir mais devagar, né? Para ir devagar para poder chegar na nota certinho. Porque é difícil, né? Principalmente na coisa do instrumento de bambu. Aí eu abri o primeiro buraquinho aqui, eu abri mais estreitinho. Ah, você começa por aí. Começo aqui, abri o primeiro buraquinho, dei a distância aqui, abri o primeiro buraquinho. Você deu a distância meio intuitivo também, né? Sem saber. É, sem saber. É. Aí dei essa distância aqui mais fininho. Por quê? Porque quanto mais eu abro o buraquinho aqui, acontece a mesma coisa. Eu vou deixando a nota mais aguda. Eu vou chegando na nota. Então, se aqui é lá, se aqui é sol, dó, ré, mi, fá, sol, a próxima nota é lá. Então eu tenho que acertar o lá aqui. Quanto mais você abre, mais agudo fica? Mais agudo fica. Ah, é? Aí, então, é... Não, é... É o contrário? Não, é. Ó, agora me deu até uma confusão aqui. Então vamos corrigir. Então vamos lá. Sol, importante. Sol, eu tava no sol. Dó, ré, mi, fá, sol, lá. Né? Então, tá mais estreitinho... Ele tá mais agudo. Ah, é. Bom. Quanto mais você abre, mais grave fica. É, mais isso grave que fica. A minha cabeça aí eu fui abrindo, né? Uhum. Tava aqui um sol bemol, né? Que o bemol é mais grave, né? Tava um sol bemol aqui, eu quero chegar no sol. Aí eu fui abrindo. Fui abrindo. E aqui é muito delicado, porque qualquer coisa você passa a nota, né? Enquanto ela tá, ainda não chegou na nota, é mais fácil. Só que se você passar a nota, você perde. Aí joga fora esse bambu aqui, começa tudo de novo com outro. Ou faz uma desafinada. É, pra você brincar sozinho. Só pra brincar, é. Isso aí é o pífano, né? Ah. Pífano é tudo buraco de uma largura só. Sei. Que aí a nota que der, você vai... O pífano também é interessante. Aí, mas tem gente que afina o pífano também, mas daí é um segredo que eu vou lá em São Luís do Paraitinho pra aprender com... Você não aprendeu. Quem que é, sabe? O Tom Bambu lá, como é que é o nome? Esqueci. Tem alguém que... Acho que é o Tom Bambu o nome dele. Ah, é? O cara que fabrica o pífano lá. Olha só. Muito bem feito. E aí, eu já marquei com ele pra ir lá aprender com ele o pífano. E aí, bom, cheguei no sol, né? Então eu tava... Eu cheguei no lá, né? Eu tava no sol, sol. Agora eu vou pro lá. Sol, lá. Si. Dó. Então eu saio do sol grave e chego no sol agudo, certo? Então eu tenho a escala completa aqui, né? Dá 8 notas, é isso? É, e aí se eu quiser deixar um pouco mais agudo, eu destampo esse buraco aqui de trás, ó. Aí sobe, né? Aí subo mais um tom. Então, esse, né? De baixo aí, qual que é a distância aí? O que está embaixo de tudo ali? O que você fica o dedão embaixo? A distância aqui? É. Na verdade, aqui eu calculei de acordo com a minha mão. Certo? Eu fui dando umas distâncias aqui mais ou menos. Então, olha, aqui, ó, daqui para cá, como que mais fica mais confortável para eu estar o buraco aqui, para eu segurar aqui e dar um equilíbrio aqui na minha mão? Esse aqui. Esse dedo aqui, ó, ele é um pouquinho maior que esse aqui. Então, ficou aqui mais ou menos. Esse aqui é um pouquinho menor. Eu trouxe o buraco um pouco mais pra cá. Certo? Aí eu comecei na mesma linha aqui, esse aqui. Esse aqui, eu errei um pouquinho, ó. Ele tinha que ter sido, mas isso acontece, né? Se ele fosse um pouquinho mais pra lá, esse dedo é maior, né? Apesar de que na hora que eu pus, ficou confortável. Então, eu poderia ter posto um pouquinho mais pra cá, esse aqui é menor. Agora, ó, o dedinho minguinho é menor, ó. Tá vendo? Então, eu trouxe o buraco pra cá. Né? Aí, o que aconteceu? Esse foi o primeiro teste com a taquaruçu, né? Que daí, ó, deu essa sonoridade.
Gostou do som dela, hein? É, deu um som interessante, né? E aí, que aqui tem o Udu, que uma amiga minha lá de São Paulo veio aqui para São José, para São Francisco, começou a trabalhar com argila, e aí ela não fabricava o instrumento Udu, né? Ela fabricava as peças de argila dela lá, e a gente foi fazer o curso pela Fundação Cultural, e eu falei, eu quero aprender esse negócio aí. Porque lá é bem rústico, a maneira que as pessoas trabalham, não tinha um torno, não tinha nada. Aí a gente fazia as minhocas, começamos aqui, né? Fazendo as minhoquinhas aqui de argila, fiz essa base aqui, depois vim com a outra minhoca, com a primeira minhoquinha aqui, fazendo essa curva, depois fui fazendo outra curva, fui ampliando para cá. Eu nunca tinha visto de perto um udu, nunca tinha tocado um udu, não conhecia o instrumento. Mas via na televisão, via o povo lá, falei, vou fazer o udu do meu jeito. Se der resultado, se der certo, beleza. Aí foi aumentando, né? O Udu é um instrumento, depois descobri, não sabia nada também, o caipira vai descobrindo, né? Aí descobri que ele é um instrumento lá da Capadócia, da Turquia, né? E um instrumento típico do caipira de lá, né? E aí foi aumentando aqui, fui aumentando para poder ela crescer aqui e abrindo aqui. E aí eu não fiz igual o Udu, que na verdade eles fecham aqui e fazem um bico pra cá, né? Eu falei, eu quero fazer uma experiência pra ver se aqui vai criar uma concha acústica, um som diferente. Acabou criando um som um pouco diferente, né? Tem uma abertura aqui. Hoje em dia eu não faria isso aqui. Tem um outro que eu fiz que não tem isso aqui, depois eu mostro. Que não tem o ressalto, né? Que não tem esse ressalto aqui. É. Que deu o primeiro som, né? Finalizou aqui. Tudo curiosidade, né? Aí eu falei, bom, se esse instrumento não funcionar, eu não toco. Só que funcionou. Funcionou do meu jeito. Não ficou muito com o som do Udu lá do instrumento da Capadócia. Mas eu toco com ele na roda de viola aqui, que eu participo da roda de violeiro aqui. E deu muito certo com a viola, deu muito certo com os instrumentos daqui. Que é isso aqui, né? Ó. Pega as coisas e transforma, faz tudo parecer com as coisas da roça. Caboclo do sertão, toca até um instrumento que é lá da Turquia e vira do sertão. Caboclo do sertão, caboclo do sertão, caboclo do sertão. E caboclo do sertão. Jesus, que hora você vai contar a história pra mim? Eu vou contar a história pra você depois que eu mostrar a viola que eu fabriquei. Eita. Não para de ter instrumento aqui, rapaz? Não para de ter instrumento. Aí a gente finaliza a história dos instrumentos. Vamos sentar ali na perto do fogão, que eu acho até mais bonito que esse armário branco aqui. Não sei porque me incomoda meu senso estético. Então vamos lá. Agora sim, agora tá em casa. Eita, nós vamos tirar as coisas aqui pro fogão de lenha. Ué, por quê? Pro fogão aparecer? No tom dele. Mas nesse momento ele tá servindo de encosto de. Encosto de uma. Encosto de não, desculpa aí. Foi ficar. Aparador. Essa aqui é casa só de homem, eu vou falar pra você. É eu e meus dois filhos, o Cainan, que é o Cainan, o. Ferrador. E o Caiuan, que. Canta rap, nós estamos fazendo um rap na viola agora. Qualquer dia nós vamos mostrar pra vocês. Mas não tá pronto ainda, né? Não tá pronto. Começamos a fazer depois que você deu a ideia. Ah, é? Tá vendo como que eu sou botador de fogo? Você é botador de fogo mesmo. Eu boto, eu adoro isso. E essa viola, o que aconteceu? Eu trabalhava na Casa de Cultura aqui em São Francisco e na época nós tivemos um propósito. A Casa de Cultura em São Francisco Xavier, não tem problema não, pode deixar. A Casa de Cultura em São Francisco Xavier, ela vai ser principalmente para valorizar
a cultura de São Francisco, né? Parece que a lógica é isso, né? Mas nem sempre é. Falando, não, vai ter que ser, né? Não é que tem que ser, eu acho que é o caminho natural, né? E aí, São José dos Campos já tinha as oficinas de fabricação de viola, porque o Brás da Viola tinha começado com isso, tinha a orquestra de viola que o Brás tinha lá, né? E o Brás estava levando essas oficinas para as casas de cultura, que surgiu na época da prefeita Ângela, né? A Fundação Cultural cresceu muito, que era a prefeita Ângela, quem viveu aqui, viu esse período, a Fundação cresceu muito, e a Casa de Cultura aqui de São Francisco foi a primeira Casa de Cultura de São José dos Campos. Eu vim um tempo para trabalhar na Casa de Cultura aqui com esse intuito, né, de valorizar a cultura caipira, a cultura do lugar. E aí nós trouxemos para cá a oficina de fabricação de viola. Foi lá que eu conheci o Quinzinho, né, porque o Quinzinho foi aprender a fabricar viola. E aí alguém um dia falou para mim, tem um violo, um cara que está fabricando viola lá, que é um violeiro de mão cheia. Depois disso, eu virou meu parceiro de viola, né? Nós fazemos uma dupla junto. E aí nós convidamos o Quinzinho para dar aula de viola e começamos a roda de viola. Essa aula de viola, na verdade, virou uma roda de viola, que as pessoas se encontravam, começavam a tocar e aprendia no automático, assim, né? Do jeito que o caipira aprende, do jeito que o caipira ensina, né? No automático. Aí, aprendi ouvindo e falando, ó, você põe a mão aqui, tem uma posição, aqui tem uma nota, que começa com Ré, depois você coloca um dedo aqui, dá o Ré sustenido, Mi, depois Mi sustenido e Fá, Fá sustenido. Aí a gente ia explicando assim, né? Eu apoiava o Quinzinho, aprendia com ele a viola e já ia ajudando, ensinar quem estava com dificuldade também. Aí depois de um tempo eu fabriquei a viola, que é essa aqui. A mesma coisa, eu pensava que eu ia fabricar a viola primeiro, eu falei, ah, não vai dar, você fabrica primeiro, isso mesmo não fica bom, né? Mas quando eu fui fabricar, foi num período que estava mudando a gestão, foi tendo umas mudanças na Casa de Cultura, e eles tiraram o curso de fabricação de viola. E eu estava no meio, estava fabricando a viola, estava bem no meio, né, desse processo aí. Estava fabricando essa viola, já tinha fabricado uma viola lá para casa, porque ficava uma viola para a Casa de Cultura. Aí eu estava fabricando a viola. Quando eles falaram, não, o curso acabou, quem quiser leva a viola para casa, quem não terminou leva a viola para casa e termina. Para mim acabou sendo a melhor coisa, porque daí eu peguei as madeiras todas, porque eles doavam até as madeiras, né, pra gente, isso aqui é cedro, né, madeira muito boa, só que a madeira estava meio verde ainda, né, aqui tem uma tala de peroba, que é onde você tem que ser mais duro, a madeira estava meio verde ainda, eu levei para casa, eu já tinha aprendido a fazer e fui fazendo em casa, né. Aí eu fui fazendo do meu jeito, entalhei aqui, né, ó, fiz esse desenho aqui da viola, devagarzinho, eu sou muito devagar, eu faço as coisas tudo devagar. Aí eu vou usar o samba, é devagarinho. Aí eu fui indo assim, devagarinho, fui fazendo os desenhos aqui, né, trabalhava com madeira também, né, cortei um pedaço de folha sulfite, fiz esse selo lá dentro com que tem o nome, pus nomes violas Juriti, porque é um passarinho que eu gosto muito do canto dele, e a viola canta também, né? E aí, e coloquei meu nome aqui, fevereiro de 2002, isso. Nossa, né? Tem 18 anos, né? Foi quando eu terminei. Eu levei as peças para casa e levei 2 anos para fabricar a viola. Por quê? Eu pegava, assim, de vez em quando, 2 horas por semana, ia lá e mexia, né? Sem saber, eu fiz o processo certo, né? Porque o que que acontece? A madeira foi secando, não tinha colado o tampão, as coisas aqui. Então, você esperou igual os índios que esperam 1 ano e meio, depois que corta, né? Essa aqui eu fui lixando devagarzinho, porque eu queria deixar bem fininha. Essa viola é levinha, igual a flauta. Quanto mais fina a madeira, fui deixando fina, porque você imagina se lixar isso aqui, consegui deixar tudo igual aqui, né? Tem uns lugares que tá meio desigual, mas fui deixando, né? Para chegar na sonoridade lá. Fui colando aos pouquinhos, né? Calculando aqui a medida aqui, porque o traste vai aumentando aqui, né? Tudo. Tem uma medida certinha. O mesmo tamanho que tem daqui até aqui, tem que ter daqui até aqui, onde repouso aqui as cordas. Então tem que dar, essa medida aqui tem que dar certinho, senão a viola não afina. É um monte de detalhe, né? Aí o que que acontece? Durante esses 2 anos a viola foi secando, no tempo de secar eu fui montando ela,
e ela não acabou. Desde que eu fiz ela, nem o braço empenou. Geralmente o braço, depois que você fabrica a viola, o braço empena um pouco, daí você vai abaixando aqui o rastilho. Ó. Você compensa aí, né? Você compensa aqui para poder chegar, para a viola ficar mais rente aqui, porque quanto mais rente, melhor para tocar. Sim. O braço não mudou um centímetro, desde que eu fabriquei. Madeira seca, então. Madeira, né? Seca. É. Ele se manteve ali, né? E para minha surpresa, o som da viola bateu no meu peito, doeu, meu irmão. Aí saiu certinho. É uma afinadinha pelo seguinte, que eu afinei ontem. Só que a viola, depois de 10 minutos, ela desafina de novo. É um instrumento que é difícil manter a afinação. Experimentar a viola. Porque o resto todo mundo sabe, né? O resto todo mundo conhece essa música, né? Tá bom, Jesus. Então, eu acho que a gente encerra a parte da música, né? Dos instrumentos. Acho que a gente conseguiu ver de Já tudo deu um longa metragem, Jesus. Já deu um longa metragem isso aqui? Senhora. É, eu não falo muito, né? É. Eu sou daqueles caipira que não gosta de falar muito. Então, mas eu vou continuar daqui mesmo? Sentado aí? Continuar daqui mesmo? Pode ser, aí eu tenho que tomar uma água que eu vou falar pra você. Então toma uma água. Vai lá. São coisas divinas do mundo que vem num segundo a sorte mudar. É isso aí. Então, aí a história é assim, né? Ah, você não precisa perguntar, então. Você quer fazer uma pergunta, pode fazer. Eu quero aquela história que você falou ontem, o momento que você falou assim, não, agora eu já sei que a minha vida não é aqui, eu sei que eu quero ir pra roça. E você era criança, né? Eu era criança. Quantos anos você tinha?